Aquele que se arrepende e deixa o pecado encontra a misericórdia de Deus. Muitos anos a gente não recebia um momento desse, né? De vir umas pessoas para ensinar a palavra de Deus para a gente, né? Quem fez vocês enxergarem? Então, bora agradecer. A Rafaela, né, que é minha filha, né, ela fica muito alegre. Mas não só por estar aqui, por saber que também que ela vai aprender, ela tem um aprendizado, né? E isso também para mim é muito gratificante como pai. Eu sinto uma alegria muito grande, é sentir aquela paz. Ele senta para ouvir a palavra de Deus. Muitas pessoas, às vezes, quer ouvir essa palavra e não encontra. E passo a passo, buscando, trazendo a palavra do Senhor, eu acho que é um conforto que dá para cada um de nós. E foi com que eu aprendi mesmo andar no caminho do Senhor. Mudou a minha vida. Na hora que a gente está no futebol, a gente às vezes vem coisa ruim para a gente falar assim, uma palavra para a gente falar com outras, a ver por causa de um empurrão e aquilo. Então a gente recebendo essa palavra antes, a gente já, como diz assim, a gente acho que Deus já está assim, mais presente, que Ele não deixa haver aquilo acontecer, uma discussão, várias outras coisas, né? Ele fez uma oração, né, que ele disse que era pedindo ao Espírito Santo para vir sobre as meninas do futebol, para que brincasse sem briga. E nesse dia, justamente, a gente começou já a discutir entre outras. Olha, o pastor acabou de falar que a gente tinha que se entrosar, respeitar uma outra, né? E agora a gente já está brigando. Aí depois, pronto, todo mundo fica na paz. Célula missionária. Que estratégia de Deus! Aqui nós temos inúmeras células em várias ilhas. A gente chega nas casas e diz assim, eu queria falar um pouco de Jesus, eu queria trazer um pouco do amor de Jesus. A gente traz, apresenta para eles, não só com palavras, com nossas atitudes. E aí está a palavra de Deus sendo alastrada, o reino de Deus sendo difundido e aumentando com o número de pessoas que vão aumentando a igreja. Célula missionária é uma estratégia de Deus que faz com que todos nós venhamos a conhecer a Jesus.